quero dar conta de pista. Ai, ai, ai. Sonho foi educado. Uma caiola. Já tá aí. Todo mundo tá aí, os produtores rurais tá vendo. Vem aí, tá nos 30 segundos, tá no clock de Edgar Ribeiro. É sem a conta, todo mundo tá sumindo a tempo. Tão queimando aí. Lá no pantalão, o som tomou, levou lá fora, entrou em shampoo. Entrou na conta, lá em tudo embora. Festa, só lembrando mais uma vez que é do Kiko, uma organização dos irmãos Fofone. Valeu, Kiko, valeu, meu amigo Juninho, valeu, Pokémon. Rápida porteira de economia, Rafael, o segundo de Oliveira, ele em São José do Rio Grande. O que é isso? É a detenção da minha mãe do céu. Ele é risca, ele desce amarrado. O Salvavina chega pra amassar os meninos. Carol, tá no portão da Brama, vem ele, Rogério Pereira. Embora, ele é campeão, é o Rogério Pereira da cidade de Rio Verde, Goiás. Ele é daqui, ó. O povo vai torcer pra ele. O Rogério Pereira abriu uma impressionante. Todo mundo tá superando, tudo embora. É verdade aí o touro que foi o touro revelação do curral de elite ano passado. Todas as paradas que esse touro tem dentro do campeonato. Ele foi sempre acima de 90 pontos. É máquina de pulos. Parabéns ao plantel do Tércio Miranda. Goiada de Ponta Grossa no Paraná. De volta em Rio Verde. É clone do Tércio Miranda. Fazenda Pai Querer. Clone do Tércio Miranda. Platinho Verde. A Portela. Ai, ai. Felipe, agora eu sou pio. Eu sou pio. Volta. Ajeita que jeito, compadre! Uma mostrão vindo para São Jorge, dono do Tércio Miranda! Entra aí uma das máquinas da companhia Tércio Miranda. Clone, normalmente vem para a direita hoje. Ele enganou o cavalo, fez que vem para a direita, voltou na esquerda com muita intensidade. A boiada de Ponta Grossa no Paraná. A boiada que lidera o curral de elite. Infelizmente, Rafael de Brito foi tudo embora. Ela tá pronto no touro, vem ele, Afonso Júnior Quinto. Ele é de São Luís dos Montes Belos, Goiás. Vai falar no pódio, no touro do Tércio Miranda, tem portão pra ele. O campeão ajeita lá, vai no fundo da boiada, vem aí, abre o porteiro, sementes Goiás, no fundo. Prontidão, touro, pó de ouro é máquina de pulo do plantel do Tércio Miranda. Agora ele lidera o curral de elite, não. Na saída ele vai crescendo pulo sobre pulo. O Afonso é uma das grandes revelações do estado goiano, mas infelizmente antes dos 8 segundos não. Tomou pancada, era desesperado na vida, tentando tirar a atenção do não. Vai o péssimo, vai rodar na hora certa, no momento exato. Valeu, salva-vida!